Joia, Lucas!
Vamos então ao resultado final. E o vencedor corre primeiro e ganha dia! Vamos continuando, continuando, continuando! Deixa que aqui, ó, eles vão cuidar disso, porque se vocês passam o na cabeça, vendo de tal, o capacete fica rodando, vai tirar a visão do seu atleta, aí vem aqui um pombão na testa do atleta, entendeu? Então deixa que a gente...